vamos conversar um pouquinho agora sobre como construir a justificativa do seu da sua pesquisa. Ou seja, por que pesquisar? A justificativa, ela consiste numa exposição sucinta, objetiva, porém completa, das razões, tanto de ordem teórica, quanto os motivos de ordem prática que tornam a realização dessa pesquisa importante. A justificativa é o elemento em que é um elemento que contribui muito diretamente para a aceitação dessa pesquisa, pois é com a justificativa que você expõe as razões de maneira clara e convincente para que a sua pesquisa seja aceita, seja considerada. Existem algumas sugestões de perguntas. Que é, são usadas para aguçar a sua percepção em relação ao problema proposto e que vão te ajudar na elaboração da justificativa da sua pesquisa. Então vamos a elas. A primeira pergunta é: qual a importância daquilo que você pretende fazer? Qual a importância da pesquisa que você pretende fazer? Uma outra pergunta é: qual é o grau de inovação, de contribuição que essa pesquisa representa? Você também poderia pensar no seguinte: qual o diferencial competitivo ou qual o diferencial reflexivo que vai representar essa pesquisa em relação ao assunto retratado, ao assunto pesquisado? A outra pergunta poderia ser em relação ao seguinte: Esse assunto, este produto ou essa solução proposta por você na sua pesquisa, ela trará contribuições significativas para a reflexão sobre esse assunto, conhecimentos novos, relevantes em relação ao assunto? Para que você justifique é, construa a justificativa da sua pesquisa, é necessário que você mostre principalmente é, os diferenciais é, em relação à ideia, em relação ao processo que você propõe, que você mostre então, com base na resposta que você deu, que você construiu daquelas perguntas que foram feitas, qual a relevância desse tema que você propõe. Qual a motivação sua como pesquisador? Qual a sua motivação pessoal? Qual a sua motivação profissional? Qual a sua motivação social ao escolher esse tema? E também, é, quais as contribuições de ordem prática e de ordem é, é, técnica é, para a área dessa pesquisa? uma outra um outro objetivo uma outra justificativa que deve ser considerada é em relação à viabilidade à aplicação e à utilização dessa pesquisa as oportunidades que irão surgir com a aplicação com a discussão que você propõe em sua pesquisa. Essas e tantas outras que você vai é, pensando diante do assunto e que motivam você a, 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 a realizar essa pesquisa.